Olá, doutores e doutoras! Bem, seguindo aqui a nossa semana do desafio, acordando às 5 da manhã para poder estudar. E hoje, detalhe básico, eu me atrasei. Gente, que sono, que preguiça! Vontade de falar, não vou acordar, não quero. Mas é um tapa que a gente tem que dar nessa preguiça, sacudir e ir fundo naquilo que a gente quer para a nossa vida, para aquilo que a gente almeja, para aquilo que nós estamos com o propósito, com as ideias bem delineadas e com força de vontade para fazer acontecer. Então a preguiça bate? Bate. Mas uma coisa que foi falada até no grupo de estudos por uma aluna, falou assim, se está cansado, descanse, não desista. E hoje de manhã eu acordei super cansada, fui dormir ontem mais de meia-noite fazendo peça, terminei bastante coisa do TCC, ontem eu escrevi acho que mais umas 3, 4 páginas, então eu estava super cansada, tinha acordado às 5 ontem, em ponto. Eu estava super cansada, trabalhei o dia todinho, então, nossa, estava assim, exausta hoje quando eu acordei. Então, não vou desistir, não é o caminho a desistência, e sim, poxa, eu vou descansar, então eu dormi mais 20 minutinhos, ai que delícia, e aí dormi mais 20 minutos, acordei, até falei pro pessoal, já me maquiei, joguei aquela água no rosto, falei, meu, então fiz o meu shake, vamos estudar, e aí fiz uma peça hoje, amanhã eu vou corrigi-la, eu sempre faço assim, eu faço a peça num dia, corrijo 2, 3 dias depois ou no dia seguinte, porque aí eu retomo, consigo procurar de novo no VAD, fica aquela busca constante, sabe? Porque se eu corrijo na hora, eu já tô cansada porque eu passei 2 horas fazendo a peça. E essa eu demorei 2 horas e 20 minutos para fazer. Então, falei, putz, grila, não dá, né? Eu preciso fazer assim, a peça e depois eu corrijo. Tem funcionado comigo e eu espero funcionar, claro, quando eu passar também na segunda fase. Então, vamos lá. Hoje eu vou tratar com vocês sobre prescrição e decadência. Só que não lá no Código Civil, é aqui no Código de Defesa do Consumidor. Lei 8.078, de 90. Pessoal, o CDC, ele é o livro que eu estou lendo no momento, tá bom? Por quê? É um livrinho pequeno, super pequenininho, e ele cai na segunda fase da OAB nas questões dissertativas. Então, é um livro que eu estou me atentando, lendo com calma, e hoje eu tirei aqui para ler artigo 26 e 27, que trata da decadência e da prescrição. Fiz uma breve leitura, consultei aqui algumas coisas no meu doutrinador predileto, o senhor Google, e que era uma dúvida que eu tinha, e eu acho que talvez seja interessante repassar a vocês, que talvez sejam dúvidas as quais vocês também possuem. Então, artigo 26, vamos lá. O direito de reclamar pelos vícios aparentes ou de fácil constatação caduca em. Vamos lá para o caput, né? Direito de reclamar pelos vícios aparentes e de fácil constatação. Os vícios, pessoal, é aquilo que a gente entende como um defeito, certo? Existe ali, naquele objeto, algo que está tirando a eficácia plena dele para o fim ao qual se destina. E, em sendo assim, ele fala: poxa, se você está vendo que o defeito, que tem um vício aparente de fácil constatação, está na sua cara que tem defeito. Então, você tem dois prazos. Você tem um prazo no inciso primeiro de 30 dias para bens que não são duráveis, tá bom? E prazo de 90 dias para bens que são duráveis. Então, vamos lá. O que são? Primeiro, então, só falar sobre o vício aparente antes de entrar nos prazos. O que é um vício aparente? Hoje, inclusive, a peça que eu fiz foi sobre vícios aparentes. A autora dos fatos, ela contratou com uma construtora para a construção de uma casa. A construtora foi lá, fez a casa. Ocorre que a casa estava cheia de rachaduras, não tinha forro do PVC, várias coisinhas inacabadas. Então, um vício na entrega daquele serviço
De fácil constatação, é nítido que tem uma rachadura na parede, ela tá vendo, tá na cara. Então, há um vício aqui aparente. Então, vamos ver os prazos? 30 dias para não duráveis. Não duráveis é aquele que se acaba desde o seu primeiro uso ou acaba rápido. Por exemplo, um alimento. Por exemplo, o que mais que eu posso citar aqui para vocês de produtos não duráveis? Bem, se você lembrar de algum, deixa aqui nos comentários para mim. Agora, produtos duráveis, que você tem o direito de reclamar em 90 dias. Um carro. Um carro você não é descartável? Não é descartável um carro. É, o que mais? Uma máquina de lavar. Uma máquina de lavar não é descartável? Uma geladeira, aproveitando, né? Os utensílios aí domésticos. Não é descartável a geladeira. A minha vai fazer já 2 anos. Tá bem velha, inclusive. Mas tá gelando, é o que importa. Então, é isso, tá bom? Esse artigo 26. Só que aí no parágrafo primeiro, ele fala para nós: quando é que vai se iniciar o prazo? Porque, poxa, se eu tenho o prazo de 30 e o prazo de 90, quando é que eu vou começar a contar? Um, dois, três, né? Para saber quando eu posso reclamar ou não. Então, ele fala aqui no parágrafo primeiro: inicia-se a contagem do prazo decadencial a partir da entrega efetiva do produto. Então, se eu estou falando de um fornecimento do produto, é ó, a partir da entrega do produto. Tá aqui o carro, tá aqui a máquina de lavar, tá aqui o celular. Então, é da entrega efetiva do produto. E quando é um serviço? Quando termina a execução do serviço, por exemplo, neste caso de hoje, quando a obra foi concluída, no caso, dia 17 de novembro de 2018, que a obra foi concluída, que foi a construção da casa da autora dos fatos dessa peça que eu fiz. Então, ela tinha 90 dias depois dessa entrega para poder fazer a reclamação, tá bom? Então, obstam a decadência. Essa semana eu falei para vocês o que é obstar, né? Eu falei que o obstar, ele nada mais é que um obstáculo, não é? Quando a gente não sabe o significado de uma palavra, vamos buscar, vamos olhar para a palavra, vamos tentar extrair alguma coisa dela. Então, obstar vem obstáculo. O obstáculo, o que é um obstáculo? O obstáculo é um impedimento. Então, impedimento do quê aqui? Então, vamos lá. Impede a decadência. Então, vai impedir. E o que é decadência? Decadência é a perda do direito, certo? A gente já sabe disso, aprende lá no segundo semestre. Então, obstam a decadência, ou seja, impede que você perca o seu direito. Olha isso. O que está dizendo aqui no inciso primeiro? Que vai impedir que você não perca o seu dinheiro quando você fizer uma reclamação comprovadamente formulada até a resposta efetiva aí do entregador do produto ou do fornecedor ou do prestador de serviço. E aí, o que quer dizer isso? Poxa, o seu direito, fulano de tal, você que está assistindo esse vídeo, não vai decadenciar. Por que não? Porque se você fez uma reclamação comprovada, formular tudo certinho, vai impedir que você perca o seu direito de ingressar futuramente pedindo aí uma reparação dos danos, tá bom? Seja pelo artigo, que susto, seja pelo artigo, seja pelo artigo 12, 18, os meus post-its aqui, porque eu tenho vários, assim. É que vocês não sabem, mas assim, a minha sala tem 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Tem 23 papéis espalhados pela sala do que eu tenho que fazer, do que eu preciso, do que eu quero. Então, assim, me cerca, entendeu? E aí, de vez em quando, eles caem da parede, eles ficam rebeldes. Mas vamos lá. Vocês entenderam essa parte? Eu espero que vocês tenham aí entendido. Então, vai impedir que essa pessoa perca o direito. Nesse caso dessa petição que eu fiz hoje, olha que legal. A autora, ela fez uma reclamação, ela fez duas reclamações verbais. Depois, ela formulou uma reclamação por escrito e enviou à construtora, falando: ó, vocês têm que reparar, vocês têm que vir aqui consertar essas rachaduras, blá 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 e tudo mais. E aí, impede que ela entre com uma ação. 120 dias depois? Não, porque a partir do momento que ela formulou aquela reclamação comprovadamente, impediu, obstou, bloqueou, criou obstáculo para que corresse o prazo, querendo que ela perca ali o direito, que decadencie. Não vai decadenciar, certinho?
Vamos lá agora para. Ah, e outra hipótese também que vai obstar a decadência, tá bom? A instauração de um inquérito civil até o seu encerramento. Parágrafo terceiro. Tratando-se de vício oculto, o prazo decadencial inicia-se no momento em que ficar evidenciado o defeito. Então, o vício oculto é o momento que eu vou começar a contagem do prazo é a partir do momento que você sabe do defeito. Por que a partir do momento que você sabe do defeito? Criatura, o defeito não é oculto? Você não sabe que tem defeito quando você adquire o produto ou está sendo lhe prestado aquele serviço. Então, nem como você saber. Então, a partir do momento que você souber, aí inicia-se a contagem do prazo para você, ok? Artigo 27, e é um artigo muito interessante, e que várias vezes que eu fiz questões aqui da segunda fase do Código de Defesa do Consumidor, caiu o artigo 27. Fato de produto, fato de serviço. Ocorreu isso, prazo de 5 anos para o ingresso de uma ação judicial. O que é fato de serviço, fato do produto? Era isso que eu nunca sabia, qual era a diferença entre vício do produto e fato do produto, vício no serviço, vício no serviço. É isso, vício no serviço, vício na prestação do serviço. E vício aparente, eu já ficava toda confusa, me dava vários nós. Pessoal, vício no produto, vício no serviço é o vício em si. É um vício no carro, por exemplo, é o volante não vira. O volante não vira, perfeito? Um vício no produto, o volante do carro não vira. Ok, beleza, um vício no produto. Agora, estou dirigindo o meu Mini Cooper, tal, teto solar, não, conversível, né? Vamos, eu vou terminar a faculdade e espero ficar rica. Sonho. É, então, eu termino a faculdade e tal, lá com o meu Mini Cooper, eu tô dirigindo. Tá, bem bonitona, cabelo escovado tal. Aí, dirigindo o carro, putz, o volante, né, dá uma... volante trava, né? O volante trava. E aí, eu estou no meio da serra. Putz, o volante travou no meio da serra. Assim, causei um acidente. Então, putz, carro espanou todo, enfim, eu me machuquei, etc e tal. Você está percebendo que extrapolou o produto em si. Aquele vício acarretou danos em mim. Então, houve o quê? Um fato no produto. Então, fato no produto é toda vez que ele extrapola o produto em si e afeta. E afeta a pessoa, entendeu? Isso é no fato do serviço, fato do produto, fato do serviço também. Se, por exemplo, a construção da casa venha cair na cabeça da pessoa. Ué, é um fato do serviço, a construção, a prestação daquele serviço para a construção da referida obra, ela acabou danificando, foi prejudicada. Por quê? Porque a casa caiu em ruínas e matou ou feriu a pessoa que contratou lá, no caso era Antônia, Maria, não lembro mais. Mas é isso, artigo 26 e 27 do CDC, super importante, eu tô vendo que tem uma incidência altíssima nessa segunda fase da OAB, e eu espero que tenha ajudado vocês, ok? 13 minutinhos, desconta aí os 3 primeiros minutos que eu fiquei aqui desabafando com vocês no meu momento quarentena alone. Eu já estou aqui no meu 13º dia sozinha, né? Eu moro sozinha, fico em casa, então eu não saio do meu apartamento. E é isso, desabafar um pouco é bom, né, gente? Então, deixa aqui nos comentários para mim se você tem gostado, se você tem acordado às 5 da manhã. É importante que eu saiba, e a gente, é claro, poder sempre aí agregar e complementar uma vida do outro, um estudo do outro. Muitíssimo obrigada, um beijo e até!